Depois de passar a tarde de ontem ingerindo bebida alcoólica com mais duas pessoas em frente de casa, na rua Níbal Mourão, no bairro Guanandi, Lourival Francisco, de 52 anos, teria se desentendido esfaqueado José Reis dos Santos, de 47 anos, e José Vitorino Rodrigues, de 48. As vítimas buscaram socorro, mas não resistiram aos ferimentos e morreram alguns metros depois do local do crime. O autor foi preso em flagrante pela Polícia Civil. O estado MS aconteceu, virou notícia.